Olá, amigo. Você que está seguindo a série Os Bastidores da Passagem de Elvis, sabe que eu estou trazendo o assunto através do cruzamento de vários livros, ok? Temos já do 1 ao 7, são 7 vídeos até agora, e hoje estou partindo para o oitavo vídeo, ok? Recapitulando, Elvis foi encontrado caído no banheiro, ele foi socorrido, levado para a ambulância e agora ele está dando entrada no Hospital Batista, na sala de trauma número 1, ok? Eu vou seguir o texto e são dois livros hoje. O primeiro livro é de Nancy Hawkes. Eu vou colocar uma foto porque o meu livro está em arquivo digital. Eu não tenho esse livro físico, ok? Então, as pessoas sempre me perguntam sobre os livros. Eu vou pôr uma foto e se você quiser comprar e ter mais sobre o que Nancy fala sobre Elvis, é um ótimo livro, ok? O outro livro é um velho conhecido nosso, é esse aqui, The King and Dr. Nick. Hoje são os dois livros que eu vou usar. Pessoal, afofe as almofadas, ajeite-se na cadeira, coloque o fone de ouvido. Vamos viajar no tempo. Vamos ao texto. Assim que Elvis foi levado de Graceland, ela me agarrou pelo braço e disse: "Vamos, temos que ir lá em cima nos livrarmos de algumas coisas antes que os investigadores cheguem aqui." Eu não sabia o que ela queria dizer, mas eu a segui até o banheiro de Elvis. Ela explicou que precisávamos nos livrar de quaisquer medicamentos, agulhas, seringas e coisas assim. Apenas no caso de Elvis morrer e a polícia aparecer para investigar a sua morte. Ela disse que não ficaria bem se qualquer uma dessas coisas fossem encontradas no banheiro ou no quarto. Eu não achei que nada disso era ilegal. Eu estava apenas fazendo o que tia Delta me mandou fazer. Eu ainda estava tentando entender o que tinha acontecido, não me permitindo até pensar que Elvis poderia estar morto. Era inconcebível sequer ter este pensamento. Eu acho que, no estado de espírito e medo que eu estava experimentando, ela poderia ter me pedido para fazer praticamente qualquer coisa que eu teria feito. Pelo menos eu tentei fazer. Fora a sensação de choque que eu estava sentindo naquele momento. Eu peguei uma lata de lixo do banheiro de Elvis. Sempre deixamos sacos plásticos nas latas de lixo. Então eu tirei o saco plástico e comecei a pegar todos os recipientes, frascos de comprimidos, aspirinas e até mesmo algumas seringas de todo o banheiro e coloquei no saco plástico. Nós limpamos o banheiro e o quarto, tentando nos certificar apressadamente que os balcões, gavetas e armários estavam completamente vazios e limpos. Meu coração estava acelerado, como era evidentemente o caso de tia Delta também. Enquanto tentávamos verificar confiantes que conseguimos nos livrar de tudo, aparentemente não fizemos o melhor trabalho do mundo. Várias agulhas foram encontradas mais tarde pelos investigadores. Não me lembro de questionar o que estávamos fazendo. Em vez disso, eu apenas fiz o que tia Delta me instruiu a fazer. Jogue isso fora, apanhe isso, pegue aquilo lá em cima, pegue aquele outro no balcão. Em seguida, trocamos os lençóis da cama de Elvis
espalhamos as cobertas e substituímos todas as toalhas do banheiro. Eu lembro que tia Delta pediu para olhar debaixo da cama de Elvis, mas estava tão escuro que eu não queria meter a mão lá embaixo. Então deixamos isso para lá. Olhando para trás no que fizemos, eu sei que tia Delta estava tentando proteger Elvis. Tudo o que eu peguei tinha rótulos de prescrição anexados, então eu sei que todas as drogas eram legais. Se Elvis estava tomando muitas receitas diferentes, isso provavelmente é outra questão. Mas, então, novamente, Elvis era assim. Não era nosso trabalho e nem era possível para nós protegê-lo de si mesmo. Nós descemos as escadas, tia Delta levou os dois sacos plásticos que tínhamos acabado de encher e depositou-os nos principais recipientes de lixo do quintal. Mais tarde, soube que alguém tinha ido lá em cima no banheiro de Elvis quando eles estavam tentando reanimá-lo e também pegou várias agulhas e frascos de comprimidos e depois os enterrou debaixo de uma árvore no quintal. Então, este foi o trecho do livro de Nancy Hawkes, Inside Graceland. Agora eu dou sequência com o livro do Dr. Nick, Assim que Elvis chega no Batista, vamos ver o que aconteceu. O médico-chefe da equipe Harvey adiantou-se e aplicou estimulantes vivificantes para o corpo de Elvis, enquanto todos os tipos de avaliação continuavam simultaneamente. Nenhuma resposta. Eles colocaram as pás do desfibrilador no peito de Elvis e deram a ordem para a quitação dos choques eletrônicos. Ainda nada. Olhei o monitor à distância. 6 ou 8 batidas registraram-se na máquina de eletrocardiograma. Novamente, o médico injetou estimulantes diretamente no coração e diretamente nas intravenosas. Os minutos se passavam. Nada. Novamente os choques elétricos e mais 4 bips fracos registrados no monitor. Os intervalos de tempo foram breves, com cada batida ocorrendo entre 2 e 3 segundos de diferença. Então apenas silêncio. O zumbido nos meus ouvidos ficou cada vez mais forte naqueles intervalos de silêncio, enquanto me esforçava para ouvir sinais de esperança. Lentamente comecei a perceber que nunca mais ouviria Elvis chamando pelo meu nome. O pessoal que estava atendendo retomou a comunicação, dizendo as coisas diferentes que eles poderiam tentar, que já haviam feito antes, mas poderiam tentar novamente. Meus olhos estavam nevoados de lágrimas. Eu podia apenas discernir imagens desfocadas, ministrando um corpo que uma vez movimentou-se com tal poder de habilidade. Meu próprio corpo estava ficando cada vez mais fraco, tentando drenar um sopro de vida que nunca veio. Medicamente e cientificamente eu suspeitava que Elvis tinha partido, mas eu somente não conseguia aceitar. Eu queria muito que não fosse verdade. Eu não podia suportar o pensamento de perder Elvis e desapontar todos aqueles que tinham depositado tanta esperança e confiança em mim. A questão para mim nunca foi simplesmente se Elvis estava morto ou mesmo se poderíamos reanimá-lo. A questão era também que havia se passado tanto tempo que se pudéssemos reanimá-lo, seu cérebro teria alguma lesão? Há uma pequena oportunidade de fornecer oxigênio vital ao cérebro. Infelizmente, cheguei à conclusão de que o ar que Joe disse ter ouvido Elvis exalar, quando ele o virou, foi apenas um movimento de ar posicional. O pensamento continuou atravessando a minha mente, que girava na sala de emergência, mas eu não podia desistir.
Os médicos lançavam seus olhares para mim, esperando pelas minhas palavras que poriam fim aos seus esforços inúteis de salvar a vida de Elvis. Finalmente, em voz quase inaudível, mesmo para mim, eu disse as temidas palavras: "Pare, CPR." Ele se foi. Pessoal, no próximo vídeo desta série, Dr. Nick avisa os amigos e parentes de Elvis que Elvis não está mais entre nós. E também como isso repercutiu em Memphis e no mundo.